A cidade ganha o nome através da sua ilha, local onde os primeiros colonos portugueses ficaram. E o nome Luanda vem da palavra lu-ndando. O prefixo lu é uma das formas do plural nas línguas banto, sendo comum nos nomes de zonas litoral, bacia de rios e regiões alagadas. Temos, por exemplo, a cidade de Luena, a capital da província do Moxico. Fica próximo às regiões de Rio. Temos ainda a cidade de Lobito, um dos municípios da província de Benguela. Ela fica na zona costeira do Oceano Atlântico. E ainda também temos o rio Lucala, também um rio que situa-se no Kwanza Norte. E ainda temos a palavra ndando, que significa algo de valor ou objeto de comércio, que faz lembrar nos tempos da exploração de pequenos búzios que eram colhidos na ilha e que também serviam como moeda corrente nos reinos Congo e Ndongo, e que é comumente chamado também de Nzimbo. E como o povo ambundo moldava o seu jeito de falar dependendo da região e eliminando alguns sons, mas não alterando o significado das palavras, a palavra lu-ndando passou para a palavra lu-ando. E com o processo de aportuguesamento, passou a ser feminino, uma vez que se referia à ilha, e resultou na palavra Luanda. Uma outra versão sobre a origem do nome deriva da palavra Axiluanda, ou seja, homens do mar, nomes dados pelos portugueses aos habitantes da ilha. Porque quando os portugueses chegavam aos habitantes e perguntavam para eles o que é que estavam fazendo, eles respondiam Uanda, ou seja, que em Quimbundo significa trabalhar com redes de pesca.